Júlio de Castilhos, 121 anos. Minha querida comunidade de Júlio de Castilhos. Estar aqui na frente, representando esse município de Júlio de Castilhos, e nesse ato inaugural do Centro de Convivência da Melhor Idade, e olhar para vocês, eu vou deixar a alma falar hoje, o coração falar e não o prefeito falar. Muitas vezes a gente chega, eu tenho que me manifestar em determinado local, aí tem que saber o que eu vou dizer, qual é o assunto. Hoje, vou deixar a alma falar. Vou deixar a alma falar. Minha querida Nair, primeira dama, minha querida vice-prefeita da Dalci, que é onde está centrada ali a atividade, a minoridade, assistência social, primeira dama assistência social, que divide essa parte operacional, que comunica conosco esse projeto, nossa saudação inicial, nossa saudação especial. Muito obrigado. Muitas vezes ele é assediado, vou fazer de vez em quando um parênteses, só para quebrar um pouquinho o protocolo. Muitas vezes, no tempo de juventude, ele é assediado pelas mulheres, no meu caso que não fui tanto, não pela beleza. Agora, por último, fui assediado pela Nair, que precisava construir um centro de convivência para a melhor idade. E a minha resistência não... Ela venceu. Venceu a resistência desde quando 8 de junho no ginásio Barão Vilanil de Vargas, numa atividade da melhor idade, nós criamos lá a lei 2438, se não me engano, 2006, aprovada na Câmara de Vereadores, instituindo em Júlio de Castilhos melhor idade. E ali, nós iniciamos a construção da consciência, do compromisso que nós enxergávamos nas pessoas da melhor idade, eu qual me incluo também, nas pessoas de vocês. Saúdo aqui nosso querido deputado Mickey Breck, que nos vem visitar, obrigado pela presença. Nossos vereadores já nominados, o Paulo Turo, o vereador Rosane, Remir Picato, Tataia Portela. Saúdo aqui nossos secretários, todos aqui presentes, todo o grupo presente conosco, nossa rainha, princesa Maria Clara e Iraci, obrigado pela presença, a imprensa, escrita, falada, lideranças bancárias, a Nádia, Tenente Terra. Todos estejam incluídos nessa saudação, com certeza estou deixando fora muita gente, às vezes rainhas, às vezes princesas, reis. Quanta coisa boa aconteceu até agora. Mas precisou gente de sensibilidade. E ainda bem que nosso governo está voltado, está cercado de mulheres. Ora com a Nair, ora com a vice-prefeita Vera Dalci. Que é sensível ao comportamento da sociedade de hoje. Que é sensível que nós precisávamos entrar em campo. Aos pouquinhos, fosse sendo construído de forma extraordinariamente consciente. E que hoje nós temos aqui o verdadeiro desenvolvimento social. A verdadeira inclusão social, o verdadeiro exercício de solidariedade e fraternidade entre os povos, entre as nações, entre as comunidades, entre as famílias e com cada um e cada uma de vocês. Ainda temos aqui, deputado, alguns preconceitos, os homens participam um pouco, até porque, historicamente, os homens falecem antes. Então tem mais mulheres, benditas mulheres entre os homens, porque vocês são a maioria. Benditas mulheres entre os homens,
porque vocês pensam mais. Benditas mulheres entre os homens, porque vocês fazem os homens pensarem em vocês. E se não fizesse pensar em vocês, esse grande projeto aqui, talvez não fosse realizado. Esse projeto aqui é um espaço físico, aparentemente talvez igual aos outros, porque em breve iremos inaugurar o Centro Cultural, em breve iremos inaugurar a iluminação do estádio municipal, em breve iremos inaugurar outras tantas coisas boas, que são palco de grandes eventos de Júlio Castilhos. Mas esse aqui tem um sentido especial, e vocês da melhor idade sabem disso. Para nós, governo, para a vice-prefeita Vera, para Nair e sua equipe, vocês representam muito. Vocês representam demais. A chorar. O meu amor, o sentimento por vocês é algo muito forte. Precisaria uma data que nem hoje para ser provada, com chuva às 14 horas da tarde, para encher esse espaço físico, no silêncio dessa natureza, dizer que vale a pena viver sim, quando encontrou no tempo e no espaço um governo consciente, que eu parabenizo a vocês que conseguiram nos eleger. Não é da vice-prefeita só do João Vestin, da Vera Arcini, João Vestin e da Nair. O mérito de vocês. Se nós estamos aqui hoje com esse espaço, porque vocês precisam desse espaço. Todos aqueles programas que incluem as suas atividades, não é pouca coisa. Eu tenho repetido, quando não é pouca coisa, merece de nossa parte o nosso respeito, o nosso envolvimento, o nosso compromisso. Precisamos estar engajados 24 horas até 31 de 12 de 2012. Ainda tem tempo para fazer muita coisa em Júlio Castilhos. Iremos fazer. Porque vocês são importantes, vocês são muito especiais. A minha alma se manifesta de alegria hoje. O tamanho da emoção hoje, você não tem ideia de quanto importante é. Porque estamos tratando com vidas das pessoas. Melhorar a vida das pessoas foi um dos grandes objetivos do nosso governo, de Vera Darcy e João Vestina. Mas, sobretudo, nós descobrimos ainda mais que as pessoas que são importantes, elas fazem a coisa acontecer e fazem bem feito quando querem fazer bem feito. Não percamos nunca o rumo da verdade, da honestidade, da transparência e da ética. Ser político é ter uma ferramenta na mão que altera ou não altera a vida das pessoas. E nós estamos aqui para alterar para melhor. Que bom que vocês estão aqui. Que momento importante. Esse é o nosso sentimento. Com certeza o sentimento de todo o nosso grupo de secretários, chefes de setores, nossos servidores públicos municipais, se orgulho muito de ter participado nisso. Eu aqui assinto ainda que por lápis não constou no protocolo nosso subprefeito Fernando Souza, diretor do transporte escolar Fernando Soares, Fernandinho, que também estão presentes. Meus queridos amigos e minhas queridas amigas, da melhor idade e não da melhor idade. Que tenhamos a consciência que vale a pena viver, que vale a pena optar, que vale a pena escolher, que precisamos ter consciência sim. Na hora que precisamos nos manifestar, saiamos de cima do muro, tenhamos coragem de enfrentar as coisas. Nós sofremos muito nesse governo, mas realizamos muito mais do que sofremos. Por isso vale a pena estar aqui. Até hoje persiste ainda a vontade
da estagnação em Júlio Castilhos. Nós estamos preparados para isso. Nós somos eleitos para governar essa cidade. 20 mil habitantes merecem a nossa atenção. João e Vera, Nair, primeira-dama, todo o conjunto de secretários, todo o grupo da sociedade, que Deus abençoe cada um de vocês. Viva a melhoridade! Viva Júlio Castilhos! Muito obrigado!